Avon hoje novamente, lançamento Avon aí, maquiagem, a gente ama. Vamos falar desse lip tint maravilhoso aqui, ó, vou mostrar na revista pra vocês. Esse lip tint daqui, ó, maravilhosos, olha só. Que foi o lançamento aí na campanha 2, se eu não me engano, né? E vamos começar esse vídeo, né, amor? Olha só. Quer efeito coradinho? Chegou o Jelly Kiss, o lip tint camaleão, que te dá um beijo de cor e de hidratação. Aí fala que a gente tem que aplique e espere alguns momentos até a cor aparecer, tá? Aí são três cores que vem aí nesse lançamento. O Magnolia, que ele fica com um tom avermelhado e tem extrato de magnólia. Tem o Aloe Verde, que ele fica com um tom rosado e tem um extrato de aloe vera. E tem o Jojobinha, que ele fica com um tom meio alaranjado, que tem e ele tem óleo de jojoba, tá? Como será que fica em você? Olha só, ele tem 3,6 gramas, ó, o meu tá aqui já, comprei um só, porque a gente gosta de comprar mais. 3,6 graminhas e tá por R$14,99, de R$19,99 por R$14,99, tá? Aqui o precinho dele, ó. E o que eu comprei foi o Magnolia, deixa eu ver se é esse mesmo. É o Magnolia que eu comprei, que ele fica com um tom avermelhado e tem extrato de magnólia. Confesso que eu tô bem empolgada pra testar isso daqui, porque eu gosto muito de lip tint, vocês sabem. Eu tô muito na vibe de uma make nada, igual hoje, ó. Só passei um corretivo e um rímel e vim, e um blush, né, e vim. Então, eu tô amando essa vibe de verãozinho menos make, né? Vamos abrir aqui, então, ó, o meu Magnolia. Tem uma embalagem bem bonitinha, olha só. Bem moderna. Jelly Kiss, não sei como é que se pronuncia isso. Vamos ver a cor. Ai, gente, parece uma gelatina. Deu vontade de comer. Olha só. Não dá vontade de comer um negócio desse? Olha. Não parece uma gelatina, uma geleia, sei lá. Ai, vamos ver o cheiro. Não tem cheiro. Ah, tá, agora eu consigo sentir. É um cheiro bem suave, quase nada. A gente vê aqui sim, né? Acho que é um cheirinho doce, mas não é. Bom, vou passar ele. Vou passar, ó. Assim já ficou a hidratação mesmo, ó. Tá vendo? Aí tem que esperar os minutos, né? Que fala. Ele realmente é bem hidratante, assim. Bem hidratante. Ai, que delícia. Ó, passei. Vou esperar os momentos, os minutos que eles pedem. Ó. Eu comprei esse porque ele parece ser o mais escurinho, né? E pro meu tom de pele eu prefiro mais, né? Que mesmo assim ele fica cor de boca, pelo que eu tô vendo aqui, ó. É esse aqui que a menina tá na boca. Deixa eu ver se é esse que ela tá. É. Ela tá com ele na boca, ó, tá vendo? Que ele parece mesmo assim ser clarinho, ser cor de boca mesmo, aquela coisa bem natural. Que eu gosto, gente. Eu particularmente gosto. Ainda não escureceu, não. Deixa eu ver pelo meu espelho. Pera aí. Eu acho que ele tá querendo pegar o rosinha, tá vendo? Tô vendo aqui no espelho, né, pra ver se tem diferença de cor pela câmera, mas não. O que tá aqui, tá aí pra vocês também. Então parece que ele tá querendo começar, ó, a ficar corzinha, tá vendo? Passa mais. Ai, gente, mas eu gosto desse efeito. Eu gosto pra praia, assim, pra passear à noite. O que vocês acham? Ó, tá querendo ficar vazinha, né? Deixa eu ver se tá mais forte. É você passar, passou na boca, pega e sai, esquece ele, que depois ele pega a cor. Olha só. Nossa, eu gostei desse. Eu acho que de todos é o que eu mais indico, viu, gente? É que eu achei o mais bonitinho. Você que tem uma pelinha clara, então, vai ficar aquela corzinha de boca natural, fica lindo. Ó. Gostei. Ele realmente é muito hidratante, mas assim, muito. Parece até que você passou uma manteiga de cacau, sabe? Ele tem aquela sensação de manteiga de cacau, de tão hidratante que é. Bom, eu vou esperar um pouquinho. Se ficar mais vermelhinho que isso, eu volto. Vou esperar aí mais uns 10 minutinhos, aí eu volto depois, tá? Aí eu volto pra mostrar pra vocês se ficou mais escurinho. Mas eu acho que é isso daqui, hein, gente? Acho que não passa disso aqui, não. Vamos aguardar. Voltei, amor. E ó, eu acho que o batom é isso aqui mesmo, viu? Fiquei aí uns 10 minutinhos com ele, fora o tempo que a gente ficou aqui. Então eu acho que é essa corzinha mesmo que é o que fala, né? Uma corzinha de boca, uma coisinha mais
é natural mesmo pro verão. Ó, um verão bem naturalzinho aí, ó. Eu particularmente gostei muito, tá? Eu acho que eu não vou comprar os outros, não. Eu fiquei feliz com esse. Era realmente o que eu esperava, essa corzinha bem nada, que eu gosto particularmente, ó. É a mesma cor que tem pra vocês, a cor que tá aqui no espelho pra mim. Então é uma coisa bem natural, gente. Quase nada. Uma coisa bem assim, vou ali, não quero sair sem batom, vou passar isso daqui. Tá ótimo. E na verdade a intenção dele também é hidratar os lábios, né? Então tá fazendo duas coisas em uma aí. Então deu uma corzinha, mas também tá hidratando ali também, tá? É uma duas funções aí bem legal. A primeira eu acho que mais me importa, né? Que é a hidratação dos lábios, principalmente o meu, que depois que eu botei o aparelho, cara, não sei o que acontece, minha boca fica muito ressecada. Agora até que ele melhorou mais, no começo era pior. Porque eu sempre tenho que estar passando alguma coisinha pra hidratar os lábios. Então eu não tô dispensando esses negócios de jeito nenhum. E ó, gostei. Gostei muito, achei muito legal, muito bacana, muito gostoso. Não tem cheiro de nada. Tem cheiro de nada, gente. É um cheirinho muito longe, assim, muito suave. Sabe? Muito suave mesmo. Não atrapalha em nada. A gente que não gosta, né, de batom com cheiro, com gosto. E esse não... também não tem gosto de nada. E eu quero muito voltar aqui pra tá gravando um vídeo de make assim, praia. Make verão, eu vou pra praia. E eu quero muito gravar um vídeo assim, uma maquiagem que eu usaria na praia. Não na água, né? A gente passa pra passear, pra ir nas feirinhas que a gente se ama. Então coloca aqui embaixo, ó, nos comentários se vocês querem esse tipo de vídeo. Make praia só com a vó, tá bom? Porque eu vou fazer sim, porque eu vou pra praia de verdade. Amorzinho, se você gostou do vídeo, já deixa o like pra mim falando se você gostou. E se você já comprou, já tá usando, comenta aqui também a sua opinião, deixa aqui embaixo a sua opinião, tá bom? Porque é muito importante também outras opiniões além da minha, né? Uma coisa que eu não reparei aqui foi o tempo de durabilidade, gente. Não fala, entendeu? Não fala se dura bastante tempo. Eu acho que não, né? Você não tá prometendo nada, então saiu o batom, saiu a cor, saiu tudo, tá bom? Tem que dar uma retocadinha, tá? Se inscreve aqui no canal pra mais vídeos aí de lançamento da Avon que tá chegando por aí, tá bom? Não é um batom que eu vou deixar na minha bolsa forever, vai ficar lá dentro, pra onde eu for, vou carregar. E é isso, meu amor. Um beijo enorme no seu coraçãozinho mais lindo do mundo inteiro. A gente se encontra no próximo vídeo, tá? No próximo vídeo estaremos aqui lindas e maravilhosas, tá bom? Beijão! E até lá!